Olá, gente, aqui é a Kel. Está começando mais um vídeo. Já se inscreva no canal, já deixa seu like, porque hoje eu trago para vocês o react do episódio 2 da segunda temporada de Yokozu. Lembra que eu falei para vocês num vídeo passado, react do episódio 1, que eu ia rever o episódio? Eu revi. Eu revi agora há pouco, só revi uma vez, para prestar atenção no teste do que eles tinham que fazer. Eu entendi o começo, só que como a explicação é rápida, eu me perdi. Tipo, é muito rápida a explicação e você tem que raciocinar. Então eu reassisti, botando pausa, lendo devagarzinho. E eu entendi. Só que eu já esqueci. Tipo, eu não esqueci tudo. Eu sei de algumas coisas, né? Que pode fazer, que não pode fazer. Eu acho que conforme for passando o episódio, a história, eu vou pegar de vez. Entendeu? Eu vou, tipo, ah, isso realmente não pode, isso pode. Eu acho que eu vou entender. Eu acho que eu sou inteligente a esse ponto. Vamos começar o react. Gente, se vocês virem a luz apagar ou ligar, tipo agora, é porque minha ring light tá com mau contato. Eu tô tentando, eu juro. Pera. Há dois pecados humanos, dos quais os outros derivam: impaciência e indolência. Vamos levar essas mensagens para a vida. Deu. Foi. Nossa, esse cara. Meu Deus. Meu Deus. Ó, gente, tá vendo a luz mudando? Deixa eu abaixar um pouco. Mas já? Eles já acharam o VIP? Ele já achou. Foi ele! Ele que achou o VIP já! Mariquita. Ah, eles acham que ele tá mentindo? E o jeito que você age é muito natural. Pior que ele age natural, né? É assim mesmo, mano! Ah, ela finge ser o que não é. Será que a Rikita vai descobrir como ele é de verdade? Ah, é a menina lá, a Karuzawa. Ah. Mano, que cara nojento. Não, porque ele vai comprar as pessoas? Gente, juro, tá sendo difícil gravar esse react. Tá sendo muito difícil. Eu acho que eu já perdi um minuto de episódio só com essa ring light dando problema. Hã? Oxi, que cara controlador nojento! Ele tirou o celular de todo mundo, mano! Ah, quem vai tomar? Pode ter veneno. A mesma, ele não gosta da turma, né?
Mano, será que o Ayan Lankoi vai fazer alguma coisa com ele? Ele vai, né? Porque saiu aquele pôster. É mesmo, ela tava chorando. Nossa, o cabelo dela é lindo. Eu entendi. Calma, gente, eu entendi o que ela quis dizer, tá? Deve ter acontecido alguma coisa no passado dela. Pior que eles andam toda hora juntas, as pessoas vão achar isso. Inclusive, isso é bem errado. Um menino e uma menina não pode ser amigo, não? Nossa, ela tem duas personalidades, né? Eu lembro disso. Se fizer assim. O que ela fez? Oxi! Oxi! Ah, mano! A animação realmente mudou do primeiro episódio, da primeira temporada para essa segunda. Nossa, os representantes da segunda vão ficar no grupo. Esqueci, passou muito rápido. O que aconteceu 10 anos atrás? Oxi, mano! Até os professores estão desconfiando do Ayan Lankoi. Ela tá falando das meninas, né? Ah, ela já sofreu bullying. Não vou falar a palavra, vocês sabem, né? Isso é verdade. Oxe, ela quer que ele bata nas meninas? Era um namoro falso, a não ser que eles terminaram a amizade, né? Ela terminou a amizade com ele. Ah, eu queria um desse agora. Ah, pelo menos ele falou, ela foi sincera, né? Ele já desconfiava! Ele previu tudo.
Então ele namorou com ela falsamente para proteger ela. Proteger de quê? Daquelas meninas? Falei? Nossa! Aí ela procurou alguém pra se proteger? Pra proteger ela das pessoas que faziam bullying com ela. Ela realmente tem cara de se fazer dessa pessoa assim arrogante. Eles fizeram um monte de teste e não saiu do lugar. Nossa, mano. Eles não estão fazendo nada. Mano, que grupo mal resolvido, né? Ficou perto do menino lá, para as meninas não ir em cima dela. Que ele protegeu ela da última vez. Ai, meu Deus. Por que ela não contou o que aconteceu de verdade, o lado dela? Tenta assim, tipo, ah, eu esbarrei nela. Porque ela contou que ela esbarrou nela. E a menina, aparentemente, está fazendo crescer a história. Porque, é isso que eu tô falando, porque ela não falou. Mas tô vendo que ela tá fazendo não é certo, gente. Oxe, não falou que não ia bater nela? Mano, por que ele não vai ajudar? Meu Deus! Meu Deus, gente, que pesado! Filho de uma mãe, ajuda a menina! Mentira, acabou? Mentira! Gente, a Yoshida. É Yoshida, né? Me corrija aí. Ela sofre bullying. E já sofria! E você viu, as meninas aparentemente pegou um probleminha que ela esbarrou na amiga delas. E elas estão falando que não, ela empurrou a menina. Por isso que ela é tão diferente. Ela decidiu, depois que ela foi aparentemente pro ensino médio, pelo que deu a entender, ela decidiu mudar o jeito dela para não passar a mesma coisa no ensino médio. E tá acontecendo exatamente a mesma coisa. Ela tá sofrendo de novo, tanto que ela pediu pro menino lá que fingia ser o namorado dela, fingir ser o namorado dela pra ela se proteger. E agora ela pegou esse cara que tá no grupo dela pra tentar se proteger das meninas também, afinal as meninas estão no grupo dela também. E não tá adiantando. E aí a Nokoji seguiu junto com o moleque, em vez de sair, tipo, me solta, menino, deixa eu ajudar a menina, ficou lá parado. Ou seja, ele deve ter um plano aí. Ele tem um plano, é óbvio que ele tem um plano, né? Tudo que ele faz nesse episódio a gente viu bastante, ele ouvindo, todo mundo conversando, calculando as coisas. Vendo se ele se aproxima da menina ou não. Ele é muito esperto. Ele tá calculando tudo pra aí sim, eu acredito, fazer o movimento dele. Enfim, o que vocês estão achando? O que vocês acharam desse episódio? Eu achei pesadinho. Eu achei, mano. Será que vai acontecer? Será que vai ficar mais forte isso daí o episódio que vem? Gente, eu criei um grupo no Discord pros inscritos aqui do canal. Eu vou deixar o link aqui, se inscrevam lá, a gente pode conversar, marcar pra jogar uma Among Us. Eu quero muito jogar com vocês, gente. Eu quero jogar com alguém e conversar ao mesmo tempo. Seria muito divertido. E quem sabe um dia gravar um vídeo aqui pro canal jogando Among Us com os inscritos. Seria muito divertido, mano. Ai, seria muito bom. Enfim, um beijo. Fiquem com Deus. O link do Discord tá aqui embaixo na descrição. E até o próximo vídeo.